para o Enoturismo. A Apeno e outras associações, mas neste caso do Enoturismo, que é a Apeno, tem aqui essa missão e tem para nós esse valor de podermos ter uma cooperação estratégica que possamos nós reforçar o posicionamento da marca Portugal nos 25 mercados internacionais como trabalhamos hoje, sobretudo para capacitar os agentes económicos do valor acrescentado que o Enoturismo pode ter. A nossa economia está muito sustentada no turismo, aliada a um dos principais produtos agrícolas de Portugal, com grande importância, grande valia e reconhecimento internacional, que é o vinho. Quase que ninguém acredita que, se hoje dissermos que o enoturismo não tem enquadramento legal, não há uma linha, uma vírgula, uma palavra na lei que enquadra o enoturismo. E é isso que nós queremos fazer, enquadrá-lo nas todas as vertentes, da agricultura, das finanças, do turismo, enquadrando e envolvendo toda a gente numa coisa que seja facilitador para a atividade em si, que seja reconhecido, para que, diferenciado de outras tantas atividades que há ligadas a todos estes setores, se possa reconhecer o que é verdadeiramente o enoturismo. Esta gala serve para premiar todos os que têm trabalhado de forma exemplar neste setor. Por isso, parabéns a todos os presentes pelo facto de já serem referência mundial e continuarem a fazer o melhor pelo enoturismo português. Vamos deixar isto aqui, é que vai ser complicado, é melhor não deixarmos isto aqui. Vamos fazer algo diferente. Importa sim que, se a magia está nas vossas mãos, a outra metade é exatamente a metade que coincide. Mostrem, mostrem, mostrem! Coincide! Uma palavra muito breve para dizer que é com muita honra que recebemos no Ribatejo esta gala do Enoturismo. Acreditamos muito no trabalho desta associação. Já tínhamos em Portugal uma grande associação de hotelaria, uma grande associação da restauração, uma grande associação de agentes de viagens, uma grande associação de empresários de animação turística. É bom também ter uma grande associação do Enoturismo. E nós acreditamos muito no Enoturismo, no Ribatejo e no Alentejo. O turismo e os vinhos estão há muito tempo juntos nestas duas regiões e nós estamos muito empenhados em fortalecer essa ligação. Há muito que acompanho o setor do vinho e do enoturismo. E cedo me apercebi que faltavam bases sólidas para trabalhar o setor. A nossa missão foi então lançar essas bases, com o intuito de organizar o setor. Alertar para a ausência de um conceito oficial de enoturismo. Alertar para a urgência de uma classificação económica. Alertar para a falta de legislação. Não é por isso estranhar que a Apeno tenha tido, desde o seu início, e apesar da pandemia, nascemos em plena pandemia, íamos ser apresentados na BTL e não fomos, depois fizemos um evento online, tivemos logo uma enorme adesão, não só por parte dos produtores de vinho, mas também das agências de viagens, das agências de animação turística, dos hotéis, dos restaurantes, das garrafeiras, entre outros estabelecimentos, que tanto se situavam em ambiente urbano como em rural, ou neste caso rural e urbano. E pronto, e é por isso com enorme orgulho que continuamos a dar passos largos para a organização do setor. Esta é uma tendência mundial e nós podemos fazer parte do grupo de países que estão a ser pioneiros nesta matéria. Turismo e vinho têm que estar de mãos dadas. Muito obrigado, foi um prazer enorme estar convosco. Foi um prazer apresentar esta gala. Parabéns pelo vosso excelente trabalho. Continuem, obrigado. Stay close to me. Don't let me be in love. Been staring.